bom com vocês? Espero que sim. Espero que todas vocês estejam bem. Mulheres lindas e abençoadas desse canal, eu espero que todas vocês estejam bem. Comigo, meninas, está tudo bem. Graças ao nosso bom Deus, está tudo bem comigo. E eu espero que esteja tudo bem com vocês também. Hoje, meninas, nós temos mais um tour na loja da Renner, porque eu sei que vocês gostam e eu também gosto muito da loja da Renner. Inclusive, meninas, tem vários looks da loja da Renner que eu tenho aí compartilhado com vocês e hoje eu vou compartilhar mais uma peça da loja da Renner. Eu gosto demais da loja da Renner porque eu sempre encontro aquela peça que é a minha cara, aquela peça que faz o meu estilo, meninas. E hoje eu quero compartilhar com vocês esse vestido, meninas. Compartilhei com vocês no meu vídeo de comprinhas. Ele é um vestido todo soltinho, todo larguinho. Algumas meninas não gostaram desse vestido, mas eu achei ele tão lindo, meninas, esse vestido. Olha, eu estou com um tênis, né? Estou nos pés com aquele tênis All Star, né, que eu falei pra vocês. Mas, meninas, podemos usar ele também com um salto, né? Podemos usar com uma mule, né? De várias formas você pode usar esse vestido. Então, meninas, esse vestido aqui ainda tem dele na loja da Renner, tá? No aplicativo também tem. Ele é o fundo dele. Deixa eu mostrar aqui pra vocês de pertinho, ó. Ele tem a golinha, tá vendo aqui, meninas? Tem a golinha, tem os botãozinhos aqui, ó. Um, dois, três botãozinhos na frente. E aqui ele fica assim, ó, todo soltinho na barriga, que eu gosto bastante, né? Que não marca as gordurinhas. E aí ele tem um babado bem grande que pega aqui, ó. Daqui pra baixo fica todo soltinho. E ele é assim um pouco rodado. Não tem muito tecido, mas ele é rodado. Eu amei esse vestido, meninas. Quando eu vi ele pela primeira vez, eu falei, preciso comprar esse vestido. E graças a Deus eu consegui comprar ele. Ele tem essa manguinha que vem até aqui, ó. Aí tem um botãozinho pra você abotoar. Fica até aqui assim. Eu gosto dessa manguinha assim. Ele é o tamanho M. Ficou certinho aqui em cima do meu ombro. E tem dele ainda. Quando eu comprei ele, custou R$199,90, tá, meninas? É o valor dele. E ainda tem na loja da Renner, do Shopping Nova América, Del Castillo. Então esse é meu lookinho de hoje, meninas. Olha como eu gosto da loja da Renner. Gosto muito. Tem várias peças na loja da Renner que faz a minha, que é a minha cara e que faz o meu estilo. E hoje, meninas, eu colocaria aqui com esse vestido, com esse tênis All Star, né? Que vocês deixaram a dica para me comprar o adesivo para não machucar o meu calcanhar. E aí hoje eu estou novamente de All Star. E eu colocaria aqui essa bolsinha novamente, né? Pra formar aqui o meu look de hoje, meninas. E olha como eu gosto da loja da Renner, né? Vários looks da loja da Renner. Gostei bastante. É o jeitinho que eu gosto de me vestir, meninas. Esse vestido tem um comprimento ótimo, ó. Do jeitinho que eu gosto. Apaixonada por esse vestido. Se vocês quiserem o link desse vestido, pode deixar nos comentários pra mim, que eu procuro lá no aplicativo e deixo o link pra vocês. Tá bom, meninas? Então é esse meu lookinho de hoje. E agora chega de falar, meninas, porque eu sei que vocês gostam. É do tour da loja da Renner. Eu sei que é do tour que vocês gostam, né, meninas? Então vamos lá para o nosso tour, porque hoje tem novidade. Inclusive, já quero dizer para vocês que nós temos o quê? Uma saia xadrez. Na verdade, tem dois xadrez dessa saia. Tem ela no xadrez com cinza e um outro xadrez também. E tem também, meninas, o quê? O colete que faz o conjunto com essa saia xadrez. E eu já estou assim, na vontade, querendo essa saia, meninas, tá? Mas tem bermuda, tem camisa, tem blusa, tem calça de PU. Tem várias novidades hoje nesse tour da loja da Renner. E eu espero que vocês gostem. Deixa o meu like, meninas, por favor. Deixa o meu like pra me ajudar, tá bom? E agora sim, vamos para o nosso tour na loja da Renner. Vamos lá, meninas! Começando, meninas, com essas blusas de tricô sem manga. Deixa eu mostrar o valor. R$99,90 da seção da Cortelli. Tricôzinho, blusinhas de tricô. Ó, mostrando todo o detalhe pra vocês, aquele tricô canelado. Tem ela na verde e tem ela também na off também, desse mesmo modelinho. Ó, essa daqui é a off. R$99,90.
Tem dela pretinha também, ó. Tem a pretinha também aqui, ó. Tem ela também, ó, pretinha também. Blusinhas de tricô por R$99,90. Aqui desse outro lado, temos calça de PU. Novidade, meninas, para vocês. Calça de PU. Essa daqui, deixa eu mostrar para vocês o PU dela, ó. O corinho fake, né? R$179,90, PU liso da seção Cortelli. E tem esse detalhe assim, ó, na parte aí da cintura. Na parte do cós, né? Tem um botão também, na mesma cor da corrente que está no cós. Tem esse recorte na parte da frente. E na parte de trás dessa calça, não é de PU, tá? Na parte de trás é um tecido que estica, tá? Aquele tecido de elastano, mas é a mesma cor da parte da frente. Vou mostrar pra vocês. Ó, tem zíper. Ela não tem bolso na parte da frente, tá? R$179,90. Deixa eu compartilhar com vocês assim de longe. E tem ela aqui, ó, na verde também. Tem verde, preta e a bege, tá? Olha aqui, essa daqui é a verde. O mesmo detalhe, o mesmo modelo, tá? Porém, com cor diferente. Como eu falei pra vocês, na frente é PU, na parte de trás, aquele tecido com bastante elastano. Mas é o mesmo tom, assim pra vocês, tá parecendo que o tom é diferente, né, meninas? Mas é o mesmo tom do verde do PU, tá? A parte de trás da calça. E aqui atrás tem a pretinha também, o mesmo modelo. Aqui já é aquela parte das últimas oportunidades. E aí eu encontrei essa saia aqui. Resolvi compartilhar com vocês, né? Pra vocês verem que tem ainda essa saia na loja, tá? Não tem todas as numerações, mas tem algumas. Essa daqui é um tamanho 42, R$239,90. O tecido dessa saia é excelente, tá, meninas? É aquela saia prensada, né? Com essas pregas, né? Na cor cinza, ela tá muito bonita. E tem algumas dela aqui ainda, na seção aí das últimas oportunidades. Eu sempre falo pra vocês que eu gosto sempre de dar uma passadinha por aqui, porque eu sempre encontro alguma peça interessante. Aqui nós temos mais uma calça de PU. Também R$179,90. Essa aqui já é uma cor diferente, ó. Mostrando assim pra vocês. E o modelo também diferente, né? Essa daqui, ela é de PU, tanto na parte da frente quanto na parte de trás, tá? Essa já é o PU, tanto na parte de trás quanto da frente. E o botão na parte da frente. E ela não tem aquele detalhe ali no cós, né? Da cintura com aquela fivela, tá? Dessa daí também tem ela na bege e tem ela preta também. Tem bastante calça, meninas, de PU, tá? De corinho fake na loja da Renner. Aqui temos essa camisa, R$199,90, com todas essas aplicações. Vocês estão vendo, tecido 100% algodão. Eu já tinha compartilhado com vocês essa camisa, ela é muito bonita, né? Com toda essa aplicação na parte da frente.
e o valor R$ 199,90. Aqui ao lado, deixa eu compartilhar com vocês essas blusas e também a calça preta. Essas blusas são novidades, R$ 159,90, seção Cortelli, com esse detalhe, tá vendo? Como se fosse uma gravata. Eu achei interessante, meninas, que esse tecido que fica caidinho é bem largo, tá vendo? Não é estreitinho, né? É bem larguinho, ó. Então fica bem interessante, bem bonito. Eu gostei do detalhe que ficou assim, ó, com esses dois tecidos caidinho. Ó, você amarra ali, tá vendo? Fica assim como se fosse uma gravata. Achei bem interessante. É o tecido largo, né? Ficou bem legal. Mostrando assim o tecido pra vocês. O tecido é um crepe, né, meninas? O tecido dessa blusa é um crepe. E tem o botãozinho também no punho, ó. Dessa daí tem várias estampas dela, tá? Inclusive, essa do lado é o mesmo modelo, porém com estampa diferente. Olha que estampa linda essa, desse verde com preto, com off, né? Ficou bem interessante essa daqui. E ela tem aí os dois detalhes também do tecido aí caidinho, né? Ó, o mesmo modelinho, também com botão no punho. Bem interessante, bem bonito. Eu gostei com esse detalhe aí amarradinho aí na parte aí da gola. Agora deixa eu compartilhar com vocês essa calça preta, que essa calça aqui, ela é o mesmo modelo dessa calça ao lado que eu já tinha compartilhado com vocês, marrom. E agora chegou a preta dela também, que vem com esse cinto, tá vendo? Esse cinto é que vem com essa fivela dourada. O tecido é um crepe também, ó, tanto dessa calça aqui quanto a marrom, tá, que está ao lado, que é o mesmo modelo dessa daqui. O valor dela, R$ 179,90, da seção da Cortelli. É o valor dessa calça. E ali ao lado, vocês estão vendo que tem a marrom, ó. Do mesmo modelo da pretinha também. É essa marrom aqui, ó. Já vem com o cinto, né? Aqui tem outros modelinhos também, outras, mesmo modelo, porém com estampa diferente, tá? Tem outras estampas dela também. Aqui temos mais calça. Essa daqui eu acho que eu já compartilhei com vocês, tem essa no verde, ó. Essa verde eu ainda não tinha visto não, tá, meninas? São aquelas calças que tem um cinto bem fininho, tá? Aquele modelinho que vocês já conhecem. Essa daqui é R$ 159,90, também da seção da Cortelli. Tem ela na bege, tem verde, tem branca, tem preta. Tem várias cores dessa calça com esse cinto bem fininho. Compartilhando aí o tecido com vocês dessa calça. E aqui, R$ 199,90, seção Cortelli. Tem essa daqui na cor off, que tem esse detalhe, ó, calça de viscose. É uma viscose o tecido dela, tá? E ela tem esse detalhe dessa fivela também na parte do cós. Tem bolso. Olha o tecido, meninas. Tem bolso. Tem essas pregas na parte da frente, de um lado e do outro. Zíper na lateral. E bolsos na parte de trás.
Aqui tem colete, tem blusas. Essa daqui, deixa eu ver essa daqui. Essa daqui, eu acho que ela é novidade. Essa daqui não tem manga, meninas. Eu tinha compartilhado uma dessa daqui com vocês, com manga, tá? E essa aqui sem manga, R$119,99, né? Ela tem esse detalhe desse babado na frente. Tô doida pra comprar, meninas, uma blusa assim com esse detalhe desse babado, sabe? Na parte da frente. Eu acho muito bonito. E olha essa sem manga como tá bem bonitinha, né? Esse babado tá muito bonito na parte da frente. E tem dela com manga também, tá? Com esse babado que eu já compartilhei com vocês. Tem também ela também de manga longa também, com esse babado na frente. Tem várias blusas na loja da Renner com esse detalhe desse babado. Aqui tem uma outra blusa. Deixa eu compartilhar essa daqui com vocês, nesse verde. O tecido dela é um poliéster, porém é aquele poliéster no toque acetinado. Na cor verde, ó. Exatamente esse verde aí que tá aparecendo aí pra vocês. Na parte de cima ela é assim, ó. Tem esse detalhe aqui na parte de cima. Aí tem esse decote V. E ela é uma blusa mais curta, tá? Ela não é cropped, porém ela é um pouco mais curta, tá? O valor dela, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, R$119,90 é o valor dessa blusa com o tecido no toque acetinado. Aqui tem esse colete que eu já compartilhei ele várias vezes com vocês, meninas, que eu acho esse colete tão lindo, tão lindo. R$259,90. Ele tem esse detalhe, tá vendo? Que você coloca ali, ó, e você abotoa ou pode retirar também. Ele é lindo demais, meninas, esse colete. Muito bonito, né? É aquele colete bem social, né? Mas dá pra usar aí de várias formas ele. Ele é de crepe. Ele tem um ótimo acabamento, tem bolso, muito bonito aí esse colete. Ó, dá pra você abrir aqui o bolso, tá? Eu acho que dá pra abrir. Todo forradinho, muito lindo. É, tinha poucas peças, tá? E agora eles colocaram outras peças, outros tamanhos desse colete aí na loja da Renner. Até porque, né, meninas, tá chegando aí o Dia das Mães, né? E a loja, as lojas estão trazendo muitas peças, muitas novidades aí para o Dia das Mães, tá? E eu vou compartilhar tudo com vocês. Então não perca nenhum tour essa semana, porque nós vamos ter muitas novidades aqui nesse canal, tanto da loja da Renner, quanto da C&A, da Riachuelo. Eu quero fazer tour para vocês, né? Eu já faço mesmo 2, 3 vezes por semana e quero fazer muito mais, porque eu tô vendo que tá chegando muitas novidades e eu vou compartilhar tudo com vocês. Aí no espelho sou eu, gravando aí para vocês, trabalhando bastante, né, meninas? Pois esse é o meu trabalho e eu faço com muito carinho para todas vocês. Esse aqui é um vestido de PU, ó, mas eu só encontrei ele perdido aqui na loja, tá, meninas? Só encontrei esse aqui e ele tá até sem o valor, mas ele tem zíper na parte de trás, a parte de baixo dele é aquela saia mais évasé, ele não tem manga, vocês viram aí, né? E ele tá bem bonito também, esse vestido de PU. Aqui nós temos essa bermuda, que também, meninas, tinha acabado na loja e voltou novamente essa bermuda de PU, R$199,90 da seção da Portelli, na cor dourada. E dessa dourada tem ela também no marrom, tem várias cores dessa bermuda na loja da Renner de PU, tá? Tem dourada, tem prata, tem marrom. É, eu acho que tem também preta, tá? Tem várias cores dela. Ela tem um ótimo acabamento. O PU dela é muito bom, tá, meninas? É um PU mais encorpado, tá? Continuando por aqui, vamos agora para essas peças aqui, que é uma mini saia de tweed. É, tem um casaqueto que faz o conjunto com essas mini saia, porém, nessa loja da Renner, do Shopping Nova América Del Castilho, ainda não chegou esses casaqueto. Mas assim que eles chegarem, eu compartilho com vocês, tá?
Estou aí compartilhando a mini saia R$179,90 da seção da A Collection de Tweed. E aqui é a blusa também da seção da A Collection de tricôzinho, tricô canelado, tá? Tem aquele detalhe ali na parte de cima, né? E tem também a branca dela também com essa aplicações de pérola. Aqui também tem a mini saia de tweed, já no preto, ó, mostrando assim pra vocês, preto com dourado, com um pouquinho de bege, né, tem essa fenda. Elas são toda forrada, todas as duas mini saia de tweed são forrada. Ó, na parte de trás ela é assim. E o valor dela, R$179,90, mini saia de tweed. A blusinha, meninas, está por R$89,90. Eu falei para vocês que a blusa é um tricô canelado? Não, tá, meninas? Não é um tricô. Mas é uma malha canelada, bem encorpada, bem grossa, com bastante elastano, tá? Por isso que eu achei que era um tricô. Então temos aí esses dois conjuntinhos aí, meninas. E assim que chegar o casaqueto na loja, eu compartilho aí com vocês. Aqui ao lado tem esse vestido da seção da A Collection, que eu já compartilhei com vocês. O conjuntinho verde também ali também, né, de casaqueto, blazer cropped e a sainha também, no xadrez, no verde com preto. Já compartilhei também com vocês esse conjunto. Aqui chegou o quê, meninas? Voltou a camiseta de borboleta. Inclusive, eu tenho essa camiseta, gosto bastante da minha. Ela é da seção da A Collection, tem todo esse detalhe dessas aplicações na borboleta. E eu gosto dessa borboleta por causa da cor dela, né? Que é o marrom com bege, né? Então dá super pra combinar aí com uma saia na cor marrom, com uma saia bege, né? Dá pra formar aí um look bem legal com essa camiseta. E pra quem estava querendo ela, uma de vocês ou duas de vocês deixou pra mim nos comentários quando eu compartilhei a minha com vocês, que vocês tinham gostado, né? E aí voltou, amiga, ó, aproveita que voltou ela aí na loja aí da Renner, no Shopping Nova América Del Castillo. E pode ser que nas outras Renner também tenha voltado também a camiseta de borboleta. Esse aqui é um vestido de tule. E esse vestido de tule eu já compartilhei com vocês, mas estou aí compartilhando novamente. Ele tem um comprimento midi. Tem elástico na cintura, R$219,90, seção A Collection. Ó, manguinha bufante toda forradinha. Ao lado temos esse macacão preto com aquele cinto de coração, que eu já compartilhei com vocês esse macacão, tá bom? Vamos ver o que mais nós encontramos por aqui. Temos aqui essas blusas de manga longa. Ó, mostrando assim bem de pertinho o tecido para vocês com essa textura de poá, né? R$89,90 da seção da A Collection. O tecido parece ser uma malha, tá, meninas? Com essa textura de poá. Tem ela no rosa e tem ela branca também. Dessa mesma blusa. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. A branquinha dela é essa daqui, ó. Branca não, né? Off. É essa daqui. Tá R$89,90. Seção A Collection de manga longa essa blusa. Tem um detalhe ali em cima do ombro, né? Que fica levantadinha. Deixa eu ver o que mais nós encontramos por aqui, meninas. Deixa eu ver se tem mais novidade aqui. Essas blusas eu já compartilhei tudo com vocês. Eu quero compartilhar essa bermuda aqui de PU, porque tinha acabado ela na loja, tá? E ela voltou novamente. Quando a peça volta de novo, eu compartilho de novo com vocês. E se vocês estiverem interessada, né? É, vocês vão saber que a peça voltou na loja. Aí vocês dão uma procurada aí na loja aí mais perto da casa de vocês, tá? É uma bermuda de PU na cor off, ó, mostrando o PU pra vocês. E essa bermuda, meninas, tem um ótimo acabamento, tá? Ótimo acabamento. Tem o cós
No cós, ela tem esse detalhe do passante bem largo e tem também a faixa bem larga também de PU. Ó, mostrando para vocês. E essa bermudinha, ela tem bolso. Tem ela aí, ó, nessa cor, no off, quase um bege, né? Tá mais pra off. E tem ela preta também, tá, meninas? Deixa eu ver aqui o valor pra me compartilhar, que aquela lá estava sem o valor. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Pera aí, meninas, muita calma que tá apertado. Mas tá aqui, ó, R$199,90 da seção da A Collection. É o valor dessa bermuda aí de PU. E deixa eu compartilhar com vocês a preta também, pra vocês saberem aí que tem a pretinha dela ainda na loja aí da Renner, tá? Lembrando que essa loja que eu estou fica no Shopping Nova América Del Castilho, aqui no Rio de Janeiro, bem pertinho do metrô. Ó, mostrando pra vocês a bermudinha preta também, de PU também. Vamos continuar no nosso tour de hoje. Vamos ver se nós encontramos mais alguma novidade por aqui, meninas, porque eu rodo a loja inteira à procura de novidades para compartilhar com vocês. Aqui nós temos o quê? Uma blusa! Novidade para vocês, meninas. Olha aqui, encontrei uma novidade, ó. R$139,90 é o valor dessa blusa. Ela tem esse detalhe na parte da gola. Ela é uma blusa de chiffon, R$139,90, porém ela tem esse detalhe na cor azul marinho, todo prensadinho na parte aí do pescoço, né, na parte da gola. Eu achei muito bonito esse detalhe, meninas, fica aquela blusa bem arrumada, né? Ó, mostrando assim de longe pra vocês, bem interessante. Olha o detalhe, o tecido é bem transparente, tá? É um chiffon, tem que colocar uma outra peça por baixo. Mas esse detalhe aí do pescoço, né, da golinha, né, tá bem interessante e bem bonito também com esse detalhe aí no azul marinho. Olha a parte de trás, como fica bem arrumadinha, bem bonita, né? Bem interessante. Novidade aí para vocês da loja da Renner. Encontrei aqui, meninas, esse tricô, que é novidade também. Olha o detalhe desse tricô, meninas. Deixa eu mostrar aqui o valor para vocês. R$159,90 da seção da Cortelli. É um cardigan, tá? Porém, não é um cardigan alongado. Ele vai até ali, né? Um pouquinho mais depois da cintura, tá? Fica mais ou menos até ali esse cardigan. Novidade aí para vocês. E essa daqui que eu acho ela linda demais, né, meninas? Essa blusa de tricô, meninas, ela é linda, né? Eu tenho vontade de comprar a vermelha dela. Tá muito bonita com esse detalhe desse babadinho, né? R$159,90. Ela tá com a etiqueta remarcada, tá? Porque ela custava, eu acho que era R$179 ou R$199. Tem a preta e tem a vermelha dela também. Bem interessante, linda demais. Se eu pudesse, meninas, e meu dinheiro desse, com certeza eu compraria aí vários tricôzinhos da loja da Renner, porque, meninas, tem muito tricô na loja da Renner. Para quem assiste todos os meus vídeos todos os dias, tá sempre aí vendo, né, que eu tô sempre compartilhando tricô com vocês, porque tem um mais lindo do que o outro, tá muito bonito. E esse daí com esses detalhes do babadinho, o tricô é bem encorpado, tá excelente. Agora, meninas, R$199,90, temos essa saia, que eu já até compartilhei ela com vocês, eu acho, não tenho certeza, tá, meninas? Porque é muita roupa na minha cabeça, mas eu estou doida nessa saia. Essa é aquela saia mais redonda, que eu sempre falo pra vocês, que eu não sei se ela é Evazê ou se ela é Godê. Eu acho que essa é a Godê, né? Se eu não me engano, essa é a Godê, que ela tem um pouco mais de tecido. E meninas, olha que saia linda. Eu vou provar essa saia para ver como que ela fica no corpo. Tem ela em dois xadrez. Tem ela nesse xadrez, ó. Nesse que vocês estão vendo. E tem ela também no xadrez mais puxado pro cinza, tá? Tem ela no xadrez mais puxado para o cinza. Tá muito bonita essa saia.
Ela tem um comprimento midi. Eu já fico imaginando ela, meninas, quando eu vejo uma saia assim, eu poderia pensar numa sandália de salto, né? Mas não, a pessoa pensa em quê, meninas? Num tênis branco. Eu já fico imaginando uma camiseta, essa saia e um tênis branco, sabe? A louca do tênis branco sou eu, meninas, isso mesmo. E tem ela nesse cinza, ó, que eu tô falando pra vocês, tá vendo? Essa já é um xadrez mais pro cinza. Eu gostei das duas, meninas, tá? Tanto da do cinza, que essa daqui, ó, essa aqui que é a do cinza, o xadrez com cinza. E aquela lá é um outro xadrez, olha esse. Eu gostei dos dois xadrez, tá? Compraria um dos dois. Tá muito linda, né? Muito linda esse xadrez aqui também. E essas saias, ela tem o colete, meninas, tá? Tem o colete que eu já compartilhei com vocês. Quando eu compartilhei o colete, não tinha chegado a saia ainda, eu acho, tá? E aí já chegou já o colete aí que faz conjunto aí, ó, com essa saia. Tá até aqui embaixo o colete, tá vendo aqui, meninas? Que essa parte aqui, as meninas ainda estão colocando no lugar, tá, meninas? É uma arara que tá aqui separada no corredor, que elas ainda estão colocando no lugar. E olha aí o colete, meninas. Tá vendo? O mesmo colete, o mesmo xadrez lá, ó. Ó, da saia que tá ali para as meninas colocarem aí no lugar. Tá R$179,90 da seção da Portelli. Eu acho que eu não compraria o conjunto, tá? Tanto a saia quanto o colete, porque eu não sou muito chegada a conjunto. Eu gosto de colete, mas não gosto de conjunto. Então, assim, como eu gosto do xadrez, eu compraria aí a saia. Mas tá muito bonito também o colete, né? Coloca aí uma camiseta por baixo desse colete, ou uma camisa, né? Branca, fica bem interessante, bem bonita também. Bem interessante, né? O conjunto, né? Bem bonito. E eu tô doida pra provar essa saia, meninas. Quero provar pra ver como que ela fica no meu corpo, porque ela não tem elástico na cintura, a saia. Ela só tem um zíper na lateral. Então, é aquele modelinho de saia que tem que ficar certinho em você, porque senão vai ficar caindo, vai ficar apertado demais, fica feio, né? Mas tá bem interessante essas saias e os coletes também. E aqui tem mais uma novidade, meninas, porque eu fico catucando tudo para encontrar novidades para compartilhar com vocês. Às vezes eu chego na loja, meninas, e as meninas ainda estão começando a tirar as peças lá de dentro, sabe? Para poder pendurar, né? E eu já fico ali esperando, meninas, só para poder gravar e compartilhar com vocês. Assim como esse blazer, né, que tá R$359,90. Ele é todo forrado nesse bege bem lindo, tecido muito bom, bem macio esse tecido, com esses botões na parte da frente. Eu até falei assim pra moça: olha, eu tô pegando aqui, mas eu vou colocar de volta no mesmo lugar, porque elas ainda não tinham colocado no lugar, né? E eu tava pegando pra poder pendurar e mostrar pra vocês verem, meninas, né? Como eu faço aí com muito carinho pra todas vocês, sempre aí na esperança que vocês gostem cada vez mais do meu tour, e eu fico tentando fazer cada vez melhor, né? Pra que vocês assistem e que vocês gostem também, porque eu gosto demais do que eu faço. Então, eu procuro fazer também de uma forma que vocês também gostem. Eu gosto de compartilhar todos os detalhes da peça, né? Sempre falo isso pra vocês, porque se vocês forem comprar pelo aplicativo, pelo site, né? Ainda que eu não tenha o meu cupom, meninas, de desconto aí da loja da Renner, por enquanto eu não tenho, né? Mas, em nome de Jesus, eu terei um dia, né? Por enquanto eu não tenho. Mas, meninas, se vocês forem comprar aí pelo aplicativo, pelo site, né, vocês já sabem como que a peça é, ó. Compartilho pra vocês também o tecido da peça, né? Assim, eu deixo o mais claro possível pra vocês entenderem sobre a peça e vocês não comprarem, né, uma peça pelo aplicativo ou pelo site, e depois você receber uma peça em casa que não tem nada a ver com aquilo que você imaginou que fosse, né? É muito chato quando a gente compra alguma coisa e quando a peça chega a gente vê que não é nada daquilo, né? Por isso que eu gosto de compartilhar com vocês todos os detalhes das peças aí. Eu mostro todos os detalhes. Essa calça aqui, ela é novidade, ó. Eu tinha compartilhado com vocês uma camisa de manga curta cropped nessa cor laranja, tá? Pra quem assiste todos os meus tours, vai lembrar. E tinha ela também no tecido de jeans também. E agora chegou aí a calça que faz o conjunto
com a camisa na cor laranja. Tecido de sarja, aquele tecido de sarja 100% algodão, bem macio, tem bolso, faixinha para amarrar na cintura, tem esse detalhe desse recorte na perna, né, na parte da frente, ó, mostrando assim de longe para vocês. E essa calça, ela faz aí o conjunto com a blusa que eu falei com vocês, a camisa, né? Ó, na parte de trás tem dois bolsos. E eu fico assim, meninas, tá aqui na arara, ó, as meninas nem penduraram ainda, tá vendo? Vou deixar aqui no mesmo lugar que eu encontrei. E aqui tem o quê? Tricôzinho. Deixa eu mostrar esse tricô aqui pra vocês também. Encontrei ali também um tricô. E deixa eu mostrar aqui pra vocês. É um tricô bem fino, tá? Não é aquele tricô encorpado, essa daqui, tá? É aquele suéter mais com um tricôzinho mais fininho, né? O valor tá R$119,90, seção Cortelli. Manga longa, golinha alta, esse azul bem bonito, que é aquele azul bem suave que vocês estão vendo, ó. Um azul bem clarinho. E macio, bem macio esse tricôzinho desse suéter, ó, bem macio. Deixa eu colocar aqui de volta no mesmo lugar que eu peguei, né, meninas? Deixa eu colocar aqui. Tem dele também no off também, o mesmo tricôzinho. E é isso, meninas. Aqui embaixo tem uma camisa aqui. Deixa eu pegar essa camisa para compartilhar com vocês. Tá um pouco preso, meninas. Mas eu tô vendo que ela é novidade, essa camisa, tá? Vamos lá. É uma camisa, no tecido dela parece ser um pouco de viscose e um pouco de poliéster, tá? Só em pegar no tecido já dá pra gente perceber. E ela tem essa estampa, tá vendo, meninas? Ó, e tem essa camisa também, ela tem um toque acetinado, tá? R$159,90, seção Cortelli. Ela tem, assim, algumas cores aí nessa estampa dela, né? Azul, rosa, ó, mostrando assim pra vocês. E é uma camisa aí no tecido de viscose, com um pouco de poliéster e no toque acetinado. Aquele toque mais macio dessa camisa. Bonita, né? Diferente e bonita. E aí, meninas, vocês gostaram? Qual foi a peça que vocês mais gostaram nesse tour de hoje da loja da Renner? Eu gostei bastante, meninas, das duas saias xadrez e do colete também. Eu quero provar essa saia para ver como que ela fica no corpo, né, meninas? O bom é você provar a peça, né? Para você saber se você vai ficar assim muito redonda, né? Vamos ver, meninas, que estou acima do peso, tô trabalhando. Tô aí na dieta, meninas, tô na luta da dieta, tá? Tô tentando aí perder uns quilinhos, quem sabe eu consigo, né? Mas tô aí me esforçando para conseguir. E eu gostei bastante da saia xadrez, do colete também, dos dois xadrez eu gostei, mais do cinza, mas gostei dos dois, né? E eu gostaria de saber também qual foi a peça que vocês mais gostaram e se vocês também gostaram do meu lookinho de hoje, meninas, que eu estou assim amando compartilhar com vocês, tá bom? Se vocês gostaram do meu lookinho, se vocês gostaram de alguma peça, deixa pra mim nos comentários que eu leio todos os comentários, eu gosto demais de saber. Tá bom, meninas? Fiquem com Deus. Que Jesus abençoe sempre a sua vida. Jesus quer cuidar de você. Ele quer te abençoar. Ele quer te proteger. Ele quer te ajudar a prosseguir. Sem Jesus, nós não conseguimos prosseguir. Pois as lutas, as dificuldades, as tribulações, as barreiras, vêm para tentar nos parar. Mas o nosso Deus, o nosso Senhor Jesus, Ele fala conosco todos os dias que Ele está conosco para nos ajudar a prosseguir adiante, avançando, porque o nosso Senhor Jesus, o que Ele tem preparado para nós, não está aqui no meio, não está no começo nem no meio, está lá no final, o melhor, o que Ele tem para todos nós, que é a nossa salvação. Por isso devemos prosseguir todos os dias, lutando, né? Lendo a palavra de Deus, orando, pedindo a Deus sabedoria,
para que nós conseguimos prosseguir adiante, chegar até lá na frente para alcançarmos a nossa salvação. Tá bom, meninas? Que Jesus abençoe sempre a sua vida, a sua casa e a sua família. Eu desejo que, em nome de Jesus, todas vocês sejam alcançadas e abençoadas pelo nosso Senhor Jesus. Fiquem com Deus. Até o próximo tour, se Deus quiser. Tchau, meninas. Tchau!